Aí pessoal, mais uma vez nós estamos aqui para mais uma aventura. Dessa vez nós estamos aqui no Espigão Costeiro de São Luís. Uma vista maravilhosa aqui da área nobre da cidade. É a cidade mais antiga, né? É o patrimônio da humanidade. E nós estamos aqui com essas. Aqui montada uma isca ali artificial e vamos montar aqui a nossa pescariazinha aqui, ó. Essa imagem aqui dela aqui desse barco aqui rasgando a vazia. De cima dessa pedra, por favor. Por baixo dela, ela não tá bem apoiada. Tá bem apoiada? Tá não. Tá um pedaço, ela tá apoiada só do lado de lá e aqui. Peraí. Thank you.
Bom, aí pessoal, vamos encerrando a nossa pescaria aqui por hoje. Não pegamos nada de peixe, mas a diversão foi muito boa. Tô aqui com esse cenário aqui, tem um amigo aqui, ó, que tá aqui pescando também. E vamos ficando por aí. Deixa o like aí, curta, compartilha aí e se inscreva no canal.